Em nome de Pai, et Filii, et Espírito Santo. Amém. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa, sejam bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Estão nesta assembleia um grupo de Camarões, grupos de diferentes países, 3 grupos de Espanha e 4 grupos da Itália. Queridos peregrinos de língua espanhola, sejam bem-vindos a este lugar, onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Madre de Dolores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus em sua entrega ao Padre. Em la Passão de Cristo encontramos o sentido de nossa vida. El Senhor esté com vosotros. Jesus é a luz do mundo. E nós, que somos todos batizados, precisamos também refletir essa luz de Cristo para as pessoas que nós encontramos. Vamos com um gesto simbólico, mas muito significativo, acender as nossas velas e pedir a Deus que nós também possamos ser luz para as nações. Amen. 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 Am
Vamos pedir ao Senhor nosso Deus que abençoe as nossas velas. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas, que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Meditaremos os mistérios dolorosos ao sermos convidados aqui neste lugar santo, tão especial para nós que amamos Nossa Senhora, que nos convida a rezarmos o terço todos os dias. É importante esta oração, como também um sinal de amor para com a Virgem e também com a humanidade. No primeiro mistério, vamos contemplar a agonia de Jesus. Entretanto, Jesus, com seus companheiros, chegou a um lugar chamado Getsêmani e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou ali orar. E levando consigo Pedro e dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhe então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afasta-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Nesse primeiro mistério, peçamos o espírito de oração e de vigilância, sobretudo nos momentos de tentação. Oferecemos-nos pelos moribundos, para que perseverem no bem até o fim. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, vamos contemplar a flagelação de Jesus. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar. Y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura. Y acercándose a él, le decían, «Salve, rey de los judíos», y le daban bofetadas. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres,
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracias, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cristo, de cuja morte nasce a vida, vos confio, Maria, o mundo inteiro. Assim vos fez o divinal Cordeiro dos homens a pastora destemida. Terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos. Neste terceiro, nós queremos pedir perdão por todas as culpas de soberba. Oferecemos-la também por toda a igreja perseguida. Vamos rezar esse mistério com os irmãos de língua italiana. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra.
Poi, inginocchiandosi davanti a lui, lo deridevano: Salve, re dei Giudei. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. O vosso coração é a morada em que Deus sua glória manifesta. Estrela não existe senão esta. Quantos buscais a luz não vendo nada? Yeah.
quarto mistério, contemplamos Jesus a caminho do Calvário, levando a cruz. Peçamos nesse mistério constância no dever de cada dia, no trabalho e no estudo. Oferecemo-lo pelos que caem no pecado e não fazem esforço para se levantarem. Rezaremos com nossos irmãos de língua inglesa. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those against us. Do not bring us into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Namo Mariani, Priya Pasada, Purnavantini, Swamin Vahansa Bakereya, Srinatra Nashirval Ladi Bahanseya, Obegesi Kuse Palevan Jesus Ashirval Ladahamya. Namo Mariani, Priya Pasada, Purnavantini, Swamin Vahansa Bakereya, Srinatra Nashirval Ladi Bahanseya, Obegesi Kuse Palevan Jesus Ashirval Ladahamya. Namo Mariani, Priya Prasada, Purnavantini, Swamin Vahansa Bakereya, Istrinatri Nashirvala di Bohanseya, Ubagesi Kuse Palevan Jesus Sashirvala Daume. Namo Mariani, Priya Prasada, Purnavantini, Swamin Vahansa Bakereya, Istrinatri Nashirvala di Bohanseya, Ubagesi Kuse Palevan Jesus Sashirvala Daume. Namo Mariani, Priya Prasada, Purnavantini, Swamin Vahansa Bakereya, Istrinatri Nashirvala di Bahanseya, Obegesi Kuse Palevan Jesus Ashirvala Dahamya. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc est semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. A vossa proteção.
proteção nos acolhemos, Mãe de Deus, Mãe dos homens, compassiva. Olhai a humanidade tão cativa, das fomes e das guerras que sofremos. Pater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem. No quinto mistério, contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Pensamos nesse mistério a grande graça de antes morrer que pecar gravemente. Ofereçamo-lo pelos perseguidores da Igreja. Rezaremos esse mistério na língua francesa e tamil. Lorsqu'ils furent arrivés au lieu dit, le crâne ou calvaire, là ils crucifièrent Jésus avec les deux malfaiteurs, l'un à droite et l'autre à gauche. Jésus disait, Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. C'était déjà environ la sixième heure, c'est-à-dire midi. L'obscurité se fit sur toute la terre, jusqu'à la neuvième heure, car le soleil s'était caché. Le rideau du sanctuaire se déchira par le milieu. Alors Jésus poussa un grand cri. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Et après avoir dit cela, il expira. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. அருள் நிறைந்த மரியே வாழ்க. கர்த்தருமுடனே பெண்களுக்குள்ளே ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவள் நீரே. உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவரே. அருள் நிறைந்த மரியே வாழ்க. கர்த்தருமுடனே பெண்களுக்குள்ளே ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவள் நீரே. உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவரே. Thank you.
அருணறைந்த மரியே வாழ்க கர்த்தருமரனே பெண்களுக்குள்ளே ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவள் நீரே உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவரே அருண் நிறைந்த மரியே வாழ்க கர்த்தருமரனே பெண்களுக்குள்ளே ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவள் நீரே உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவரே அருண் நிறைந்த மரியே வாழ்க கர்த்தருமரனே பெண்களுக்குள்ளே ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவள் நீரே உம்முடைய திருவயிற்றின் கனியாகிய இயேசுவும் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவரே Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum Amen O Maria concebida sem pecado Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vamos agora em procissão, com as velas acesas, atrás da cruz luminosa. Tornamo-nos assim, imagem viva da Igreja, que caminha iluminada pela presença do Senhor. Somos acompanhados pela presença maternal de Maria. Vamos agora em procissão, com as velas acendidas, detrás de la cruz luminosa. Nos convertimos assim em uma imagem viva de la Iglesia que caminhava iluminada por la presença del Senhor. Estamos acompanhados por la presença maternal de Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
Rezemos pela conversão dos pecadores, preguemos pela conversão del pecatore, oremos por la conversão de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictas frutos ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Ave, Ave, Ave Maria.
Rezemos pela paz no mundo. Preghiamo per la pace nel mundo. Oremos por la paz en el mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedimos a intercessão da Mãe de Jesus. Cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco, preguiamo per Papa Francisco, oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Em atitude de peregrinos, agora chegando à procissão, acompanhamos a chegada da imagem de nossa querida mãe e pedindo a sua intercessão por todos aqueles que nos pedem orações. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Agora bendigo os objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Terminamos esta nossa oração comunitária. Cantemos o hino de louvor à Nossa Senhora. Salve Regina, Mater Misericordia, suspiramus, gementes et flentes.
O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Façamos silêncio neste lugar de oração. Uma boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio neste lugar de oração. Buenas noites a todos. Bendigamos ao Senhor. Podemos apagar as nossas velas e uma boa noite a todos.